kapatid. Ela vai se arrepender por não ter me convidado. Tô chegando, meu amor. Ah, mãe, tá baixado. Pessoal, com todo mundo aí, vamos lá. Vai, agora, vamos embora. Entra no ônibus, bora no jeito, vamos, vai. Vai no jeito, pega o menino. Segura aí, bora, Branca. Calma. Paulo, cadê a lista, hein, Paulo? Branca, vai. Vai, Branca, passa, bora, vai ligeirinho. Deixa a lista pra depois. Bora, Pepilândia. Vai, vamos lá, calma, vai dar super certo, Enzo! Pare de ser feio, pare de ser feio! No começo, pare de ser feio! Cadê? Passa aí! Vamos, gente, a festa de Temer é Branca! Ela nem queria você lá! Regininha foi que chegou, não foi gata! Ninguém chamou Regininha, não foi? Bora, bora! Que confusão é essa? Vamos! Nayane, você veio, né, querida? Soube que tem coxinha, né? Deixa pra lá! Quem é, gente? Essa daqui, quem é essa daqui? Meu Deus do céu! Dezinha, só me veja assim, eventos, hein, jacaré! Bora, André! Eita porra, vai, André, vá! Silvão! Isso, vamos, ligeirinho! Eita! Vamos, esse rapaz é uma versão pobre minha, né? Não parece comigo? Vá! Vamos, mas você é da Vila, querida? Sempre na boquinha, né, de Ponce? Vá! Cala a boca, suba! Bora, motor, vai se bate, já acabou! Roubou desse ponto! É. Ei! Pega aí! Não foi isso aí, meu filho! Tá, meu filho, vamos, vamos, atou louco aí! Ei! Joga isso! Gente, quer? Tudo bom, cobradora? Cobrou, tem que cobrar, viu, querida? Ah, tô vendo não, viu? Qual é a banda que vai ter hoje, hein? Mãe! Hein? Qual é a banda? Maria do Salão, sempre presente, hein, Maria? Se enfiou, né, querida? Tá trazendo os filhos, né, meu amor? Você não aprende, né? Aí quer dizer que... Aí quer dizer que ela vai se arrepender pelo convidado, é? Você vai dar de bolsa na cara delas, é? Pelo amor de Deus, isso não. Gente, e essas teens aqui, hein? Tudo bom, Sabrina? Prendes adora. Gente, quem é, hein? Como é que tá do lado de cá? Tudo bom, gêmeos? Eu tô solteiro, bebendo o dia inteiro, que falece no peito. Agora vai me dar valor. Moreninha, meu amor, você é minha paixão, guarde. Eu preciso de você no meu coração. Olha! Então já a cachaça vai ser dobrada. Esqueci também, eu não trago o presente. O quê? Eu trago o presente que eu esqueci em cima da cama.